Indústria do cinema comemora a queda do site pirata Mega Filmes HD. E você, está triste ou comemorando também a saída do ar do Mega Filmes HD? Ele tinha aí um acesso de 61 milhões mensais e gerando uma renda em torno de 70 mil reais por mês para os administradores do site. Com esse desmantelamento, a indústria de cinema agradece e principalmente aí com os direitos autorais, visto que a empresa então perdiam, não lucrava com a exibição dos filmes, principalmente na venda, para salas de cinema e posteriormente para a televisão.